barco eu remo por 6 meses como um peixe pra te ver. Então pra inventar um mar grande o bastante que me assuste, que eu desista de você. Se for preciso eu crio alguma máquina mais rápida que a dúvida, mais súbita que a lágrima, viaja toda a força em um instante de saudade. Eu chego pra dizer que eu não te vi. Eu quero partilhar a vida boa com você. Eu quero partilhar a vida boa. Cada centímetro de chão, pedaço da imensidão, poeira interestelar. Quanta sorte é poder chegar nessa vida com você. Desde o dia em que eu te reencontrei, me lembrei daquele lindo lugar. E na minha infância era especial pra mim. Quero saber se comigo você quer vir dançar. Se me der a mão eu te levarei por um caminho cheio de sombras e de luz. Você pode até não perceber. 93 million miles from the sun. Cause here it comes, it's a light, beautiful light over the horizon, into your eyes. Oh my, my, how beautiful. Oh my beautiful mother, he told me, son, in life you're gonna go far. If you do, you are, we'll love where you are. Just know, wherever you go, you can always come home. 240,000 miles from the moon, I come a little way below here to share this view of the night, glowing of the sky. Over the horizon is another bright sky. Oh my, my, how beautiful. Oh my, irrefutable father, he told me some. Sometimes it may seem dark, but the absence of the light is a necessary part. Just know, wherever you go, you can always come back home. Hand you can hold on to, looking deep into the telescope, you can see that your home's inside of you. Just know, wherever you go, teu cavalo, peito no cabelo, vento e o sol clarando nossas roupas no varal. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio no sino das catedrais. Tu vens, tu vens.
escuto os teus sinais. Coisas em minha mente para recordar meu dia e a minha casa regressar. São um par de mágicas princesas com pijamas e com trenças que juegan a ser mamá. E se dado cuenta que soy débil, que consolo na sorrisa, podem tudo conseguir. De mi coração se han vuelto dueñas e me alegram a existência com só no leias pensar. Crescendo muito deprisa, ai, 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 las quisiera detener. Pero um dia sairão de casa e entre suas coisas llevará um pedaço de minha vida que jamás regressarás. Mientras tanto quero dar-lhes tantas coisas, quero dar-lhes tanto amor, tanta atenção e ensinar-lhes cada dia sua importância e seu valor. Quero cuidar-lhes o coração.
são como um jardim em primavera que se viste cada dia de beleza e esplendor. São como palomas mensageiras que o Senhor mandou do céu para falar-me de seu amor. Entre ginás e la tarea vão crescendo muito deprisa. Ai, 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 as quisiera detener. Ver um dia sairá de casa y entre sus cosas llevará un pedazo de mi vida que jamás regresarás. Mientras tanto que darles tantas cosas, quiero darles tanto amor, tanta atención, Miriam, prazer estar aqui casando vocês. Não é o final de nada, é o início. Início de uma trajetória, com certeza vai ser muito abençoado. Saúdo a todos os presentes, com a graça e com a paz do Senhor Jesus Cristo. Vamos orar. Queria que você curvasse sua cabeça, fechasse seus olhos. Tudo que nós fazemos é na dependência do Espírito Santo de Deus, amém? Espírito Santo, nós estamos aqui, Deus, como se o Senhor estivesse. Isso é honra para nós, porque a ideia do casamento não é nossa, é do Senhor. Por isso, Pai, nós estamos aqui para ministrar a Tua palavra relacionada a casamento, que é uma ideia Tua. Precisamos do Teu fluir para que haja entendimento, revelação, ó Deus, da Tua vontade para o evento, em nome de Jesus. Quero que os amados não se assustem. Nós vamos falar de casamento. Tudo começou com o casamento e vai terminar com o casamento. E como eu disse, casamento é uma ideia de Deus, não é ideia humana. Eu sei que muitas pessoas não têm conhecimento disso, mas foi Deus que inventou o casamento. Então ele tem um plano, ele tem um projeto. E nós vamos falar aqui das bodas do Cordeiro, né? Na verdade, casamento de Jesus com a igreja, que tem tudo a ver com vocês. Então, o alvo de Cristo nunca foi, apesar de na igreja ser, nunca foi remover pecados. Salvação é a correção de rota depois que Adão pecou. Mas por que Adão pecou? Porque ele não olhou para o propósito. Então, deixa eu te falar uma coisa. Pregar sobre pecado é muito bom, mas aquilo que você foca, você acaba praticando. Nós focamos na graça, na bondade de Deus, na justiça dEle. Estamos aqui para falar que Deus não é só amor. Ele tem uma didática de amor que, se nós usarmos no casamento, funciona. Adão é porque não observou isso. E é interessante deixar claro que para Adão não se achava uma mulher idônea. Por isso que eu estou dizendo para você que o foco não é pecado, mas é capacidade. Então, é como se o Lucas fosse Jesus e a Miriam fosse a igreja. Então, Deus está preparando uma igreja capacitada para casar-se com Jesus. Nós não casamos com ele ainda. Na verdade, isso tudo é espiritual. Ok? Em Romanos capítulo 7, Paulo deixa uma receita poderosa. Se nós quisermos casar com Jesus, nós temos que morrer para Moisés. É uma questão crucial. Mas vamos lá. Nós, como igreja,
eu estou falando aqui com a igreja, que são vocês, nós temos que ser noiva idônea, capacitada. Mas o que, que isso aqui tem a ver com o seu casamento? Tudo, nós vamos ver que no seu dia a dia, nós, no nosso dia de casamento, no seu dia de casado, vocês vão enfrentar problemas. Na verdade, ninguém casa só para viver em lua de mel. A lua de mel, ela tem uma validade, tem um tempo. Mas depois, nós entramos na realidade. E quando é que isso vai acontecer? Quando é que as bodas do Cordeiro vão acontecer? Apocalipse 19 deixa claro que é depois da destruição da Babilônia. Então, tem um segmento religioso, que não é pertinente mencionar nome, que ele parece muito com o cristianismo. Então, ele tem ouro, ele tem pérolas e tem pedras preciosas. A segunda característica é que ambos têm algo de Deus, que é Cristo, que é representado pelo ouro, porque ele simboliza o caráter de Deus. Então, ambas têm algo idêntico na Bíblia. Uma outra questão é que as bodas vão acontecer após o arrebatamento da igreja. Ok? Eu sei que muitos não vão participar, mas uma grande quantidade de pessoas participarão. Porém, a Bíblia, ela deixa aqui pré-requisitos. Continua tendo tudo a ver com o casamento de vocês. Porque é simples. No final da ministração, você vai perceber que são práticas muito simples. Estar preparado, estar sendo capacitado para casar-se com Jesus. Esse casamento aí é o melhor teste. Vocês vão entrar no teste. Não se iluda, vocês vão viver muito tempo para isso. Aqui em 1 Tessalonicenses 4, 15 e 17, diz assim: porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo, e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, o que ficarmos, seremos arrebatados junto com eles nas nuvens, para o encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com Ele. Ok? Então, arrebatamento é uma realidade da igreja. Vai acontecer mesmo. Quando é que vai acontecer? Só o Senhor sabe. Por isso estamos sendo preparados. As bodas vão acontecer depois do tribunal de Cristo. Então, todos os cristãos serão julgados. Esse julgamento não é para mandar para o inferno, não. Esse julgamento é relacionado às obras, coisas que nós fizemos. 2 Coríntios 5, 10, assim: porque importa que todos nós compareçamos perante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o bem ou o mal que estiver feito por meio do corpo. 1 Coríntios 3, 15 também declara que é possível você ser salvo e não ter a recompensa, porque o arrebatamento é uma recompensa, é um tipo de premiação, que é uma realidade do cristianismo. 1 Coríntios 3, 14 e 15 relata isso: se permanecer a obra que alguém sobre o fundamento edificou, esse receberá galardão. Se a obra de alguém se queimar, sofrerá ele dano, mas este mesmo será salvo, todavia, como que através do fogo. Então tem uma obra que todos nós estamos fazendo. Tem muitas denominações, cada uma de acordo com que eles concordaram em Deus, tem a obra para que eles possam buscar essa tal aprovação. Seja na nossa igreja ou na igreja de outros, dos demais, né? Sempre temos oportunidades de fazer obra. Então, uma coisa é você ser salvo, outra coisa é você estar sendo preparado pelas obras. De acordo com Mateus 25, de 1 a 13, ali relata a situação da totalidade dos crentes, que eram as 10 virgens. 5 ficam e 10 vão. As que ficam, não é aquela ideia errada que as pessoas entendem, que alguns vão para o inferno e outros vão morar com Deus eternamente. Aqui não está falando disso. O que a Bíblia está dizendo aqui é que tem pessoas que vão ser premiadas, tem pessoas que vão participar das bodas do Cordeiro e também do milênio. Para que fique bem claro isso. E ninguém vai se ausentar ou ser isento do tribunal de Cristo para definitivamente verificação das obras que cada um fez
e serem premiados. Um outro tópico. Está aqui no verso 5 a 7, capítulo 19, a prontidão da noiva. Primeira coisa, então, de acordo com Mateus 22, no verso 3, 11 e 12, aqui fala de algo poderoso. Na festa de casamento, principalmente na festa de casamento de um judeu, tem clara evidência que tem um tipo de vestimenta para que nós possamos participar. Mas lá dentro, tinha alguém que não estava com uma veste adequada. Ele não estava com as vestes nupciais. E naquele ambiente ali, ele foi retirado. É importante começar a deixar claro para nós aqui que existe, a partir de agora, um princípio que todo crente consegue praticar. Para que um dia, esse alvo de estar nas bodas do Cordeiro, estar naquele casamento e participar do milênio, seja uma realidade de qualquer crente. É uma questão de ler o final da carta. Nós estamos falando aqui do final da história, do fechamento do livro. Eu quero falar para vocês agora do linho finíssimo. Essa roupa, ela é feita de atos de justiça. Apocalipse 19, 8 diz o seguinte: pois lhe foi dado vestir-se de linho finíssimo, resplandecente e puro, porque o linho finíssimo são os atos de justiça dos santos. Presta atenção numa coisa que eu vou dizer para vocês aqui. Lá na parábola do filho pródigo, é importante observar que existe dois tipos de vestes. O filho pródigo, ele olhou para o céu e ele orou, ele estava completamente desligado da família. Pai, pequei contra ti. Eu não sou digno de ser chamado teu filho. Ele estava completamente acusado. Mas o pai estava mostrando ali que ele é salvo. Ele recebeu uma veste. Ele recebeu a veste de Jesus. E é interessante que todo salvo tem um tipo de roupa. É a roupa da salvação. O mundo espiritual, quando olha para nós, eles veem a roupa da salvação. Mas, na parábola das bodas, nós temos um outro tipo de roupa. Aqui já fala de um outro tipo de veste, que é o foco dessa palavra nesse casamento. É a veste nupcial. Porque essa veste aqui tem a ver com os atos de justiça que vocês vão praticar dentro do casamento de vocês. E não se iluda. Um jovem solteiro não tem tanta oportunidade de praticar isso. Porque o ambiente do casamento é um ambiente muito difícil. Muito difícil. Cada um vem de uma casa diferente. Cada um vem de um ambiente diferente. Comida diferente. Práticas de relacionamento diferentes. E ali foram aplicados princípios, preceitos. Quando vocês tiverem qualquer problema, para que haja unidade de propósito para a resolução desse problema, tem que se ter uma ideia de alguma coisa que vai trazer eficácia. Tem que se ter uma ideia de alguma coisa que vai trazer solução. Por que muitas das pessoas não aguentam viver casados? A beleza ainda não acabou. O dinheiro ainda não acabou. A casa ainda não ruiu, mas eles não querem saber de resoluções. Eles querem tudo pronto. E a vida não é assim. Infelizmente, eu tenho que dizer para vocês, vocês terão sim a noite de núpcias. Terão a lua de mel. Talvez essa lua de mel aí possa durar 2, 3 anos. E vocês é que determinam. Mas quando vocês resolverem entrar na realidade no dia a dia do casamento, aí vocês terão que aprender a resolver problemas. Se vocês tentarem resolver problemas em vocês mesmos, ou em quem não tem conhecimento, ou em quem não pode ajudar, provavelmente não haverá solução. E nós estamos passando aqui uma solução simples. Olha, entenda, como eu disse para vocês, no costume judeu, ninguém podia entrar numa festa de casamento com qualquer roupa. Isso aponta para um princípio. Cristão tem que entender o que ele tem que fazer. Ele tem que aprender a ter uma mente, um coração, um espírito cheio de algumas realidades para que saia da boca dele verdades
que redunde em resultados palpáveis. A vida é assim. Igreja não é só dentro de um prédio. Presta atenção, igreja são vocês. É dentro da casa de vocês, é lá no trabalho, é no dia a dia. E acredite, Jesus Cristo, ele está junto com vocês, ele está dentro de vocês. E ele quer que vocês o consulte e entenda essa palavra, porque em tudo ou para tudo ele tem solução. Eu não sei se vocês vão lembrar disso, mas vocês sabem disso. Isso é uma questão de vocês entenderem aonde vocês estão entrando, o que vocês estão praticando. Quem que inventou esse negócio? Uma coisa paralela que eu tenho para dizer. No Velho Testamento tem a figura do tabernáculo e a cerca ou as tábuas que fechavam o tabernáculo, que cercava, elas eram colocadas de duas a duas. E elas não poderiam ser encaixadas por ferramentas ou alguma batida, tinham que ser lixadas. Isso aponta para nós. É o nosso dia a dia. Mas com qual ótica que nós temos que ver isso? Nós não temos que estar andando junto com ninguém, olhando defeito de ninguém. Qual que é o problema das pessoas? Viu o defeito no outro? Viu o defeito na igreja? Viu o defeito no trabalho? Essas oportunidades, elas são oportunidades para você enxergar Jesus. Você sabia que no cristianismo não tem uma regra, um amuleto, alguma coisa pronta? Não é assim. Nós vivemos o cristianismo por contemplação. Se você conseguir enxergar Jesus... Se você conseguir enxergar Jesus em uma palavra como essa aqui, você pode ter certeza, a sua vida vai ser uma vida regada de bons resultados, acredite. Ainda que você tenha capacidade, especialização, ainda que você tenha doutorado e mestrado, é ele que vai continuar abrindo portas. Pode ter certeza disso. Mateus 29, 22, 9 diz o seguinte: bem-aventurado quem é convidado para a ceia das bodas. Então, a Bíblia chama essas pessoas que são convidadas de vencedores. Mas acredita, esses vencedores aqui não são os bons da igreja. Talvez são até os piores. Mas eles, por serem os tais piores, eles falam, poxa, eu vou abrir mão da minha capacidade. Eu decididamente vou acreditar só em Jesus. Esse é o vencedor. Esse vencedor, ele tem uma característica aqui que eu ainda não trouxe. Eu estou guardando mais para o encerramento. Mas eu quero falar o seguinte, aqui não tem clareza na Bíblia de quantos anos vão durar as bodas. É um tempo, é um período. Porém, a estada lá no milênio, depois das bodas, é 1000 anos. A própria palavra fala, 1000 anos. 1000 anos para comemorar a festa do casamento. Você já imaginou que negócio maluco? Que coisa boa que vai ser. Quem sabe vocês possam viver um tempo assim, comemorando mesmo. Comemorando essa união, essa unidade, de uma forma esplêndida. Vivendo e desfrutando de tudo que o Senhor proporcionou para vocês. Portanto, é bom deixar claro, desde o início, quando comecei a dizer, a ênfase da igreja não deveria ser o pecado. O problema é que alguns focam no pecado. E por isso as pessoas praticam mais pecado. Mas a ênfase é a preparação da noiva. Entenda, nós precisamos das vestes da salvação, mas o foco do final da carta é outras vestes. É qualificação. É qualificação para quem, na verdade, venceu em Cristo. Não venceu nele, na capacidade dele, na força dele. O dia que vocês entenderem lá dentro do casamento que vocês são fortes, que vocês são bons demais, um vai começar a depreciar o outro. Ainda que sejam dois jovens bonitos, que vão demorar, ficar feios, e vocês vão poder contemplar isso durante muito tempo. Mas talvez por não entenderem coisas que irão acontecer, os casados que estão aqui, eu com certeza estão... balançando a cabeça, quantas coisas nós passamos. Quem dera nós tivéssemos entendimento como seria, como teria sido melhor. Às vezes, acredito, nós recebemos alguns conselhos e a gente distorce eles. Por isso que é bom focar na coisa certa. Você quer depender de quem quer que seja? Dependa de Jesus, dependa de Cristo.
Essa é a solução para a resolução de qualquer problema. E eu quero concluir, Lucas e Miriam, com o segredo desta manhã. É uma chave para que vocês possam continuar trilhando no caminho do vencedor. E isso serve para qualquer um aqui. Ah, mas eu fiz um monte de besteira, eu errei demais. Esquece. O Senhor não quer olhar o teu passado, Ele quer olhar o teu recomeço. O Senhor é o Deus dos recomeços. Tomé também era assim. Todo mundo enxerga o Tomé como aquele que só cria se ele vesse. Mas antes Tomé não era assim. Antes Tomé era um camarada que não aceitava a afronta. Ele estava à frente dos apóstolos. Aquilo ali, é como se eu pudesse dizer, foi uma fraqueza, uma queda. E nós somos assim no nosso dia a dia. Como é que nós devemos recomeçar? Ponderando na mensagem incorreta. Como é que eu vou resolver determinado problema? Mas eu preciso saber qual que é a chave. A chave está aqui. Olha, presta atenção no que eu vou dizer aqui. Eu vou trazer um significado da palavra justiça. Todo cristão devia saber disso aqui. Presta atenção. Quando Deus levou Jesus para morrer na cruz, naquele momento, Ele estava exigindo de Jesus o pagamento de toda a justiça. Você precisa ter revelação disso. Mas o que é isso, pastor? Para você entender o que é perdão de pecado, você tem que entender o seguinte. Nós chamamos isso de justificação. Por isso nós falamos justiça. Então, Ele pagou os seus pecados do passado, os do presente e aqueles que você vai pecar no futuro. Justificação para qualquer igreja, para qualquer denominação, lá no seminário deles, esse é o entendimento. Depois o que eles vão pregar lá, eu não entendo porque tem vários conceitos, vários caminhos, enfim. Embolam o meio de campo. Lembra? O foco é preparação. Mas por que em Apocalipse não tem que ter continuidade da preparação? Agora que você recebe a chave para entrar na porta definitivamente. Ah, pastor, então eu tenho que ter completa certeza que se eu pecar hoje, eu não perdi minha salvação, e se eu pecar amanhã, eu também não perco a minha salvação? Ora, eu não acredito que tenha algo na Bíblia que tenha essa resolução. Porque eu posso olhar aqui e em qualquer igreja e perguntar, tem alguém aqui que não peca? Se tem, me apresenta, eu quero conhecer. Conhece alguém em alguma igreja que não peca também? E é interessante que a evidência pecaminosa que manda as pessoas para o inferno é só pecado sexual, né? Não, pecado é transgressão do mandamento, é qualquer um. Então não me venha com essa conversa. E por que nós não vamos focar nisso? Porque o que vai gerar crescimento na sua vida não é se eu ficar lavando a sua cara. Não é isso que vocês têm que fazer um com o outro. O erro, ele é plausível, passivo de perdão. Errou, você tem que estar pronto para perdoar. Seja qual for o erro, qual for o pecado cometido. Mas nós vamos pecar lá dentro do casamento? Com certeza. Com certeza tem alguma coisa que você faz que um ou outro vai descobrir. Mas você está preparado para isso? Mas então eu tenho que ser basicamente o que Jesus foi, o que Ele fez, eu tenho que fazer... Não é bem isso. Presta atenção. Jesus foi para a cruz, você não tem que ir mais. Ok? O sacrifício dele foi eterno. Uma vez, um único sacrifício. Qual que é a realidade aqui? É que Deus já está satisfeito com você só de você crer no Filho. Só de você crer no Filho. Mas o que, que o Filho fez? Ele obedeceu. Eu tenho que obedecer? Não, Jesus já obedeceu por mim. Isso muda a minha vida? Eu não estou dizendo que você não tem que obedecer, mas é a obediência dele que te justifica. E se você crer nisso, você está observando como é que a chave está abrindo porta? Jesus, ele recebeu a punição no seu lugar. Aí alguém me pergunta aqui, pastor, como é que eu tenho certeza que de fato os meus pecados foram perdoados? Dentro do tabernáculo de Moisés não havia nenhum utensílio para que o sacerdote se assentasse. Por quê, pastor? Porque o sacrifício era constante. Era pecado demais. Era animal sacrificado demais. Ele não podia se assentar. Eu não sei se você recorda, mas quando Jesus morreu, o que ele falou? Está
consumado. Tetelestai. O que é estar consumado? Na mesma hora que o sacerdote estava sacrificando o animal, Jesus também foi sacrificado. O sacerdote falou, está consumado. Jesus também está consumado. Qual que é a diferença? Em Jesus foi um único sacrifício. Mas o que ele fez depois é o que importa aqui nessa manhã. A Bíblia diz que ele se assentou. Se você ouviu essa palavra, o entendimento que eu quero trazer para você é o seguinte: assentar-se é o mesmo que descansar. Todas as vezes que você pratica atos de justiça, acontece uma coisa: você mesmo está tecendo as suas vestes nupciais, não é o Senhor que te dá. É a única coisa que você tem que fazer para estar lá. Nas bodas, não é salvação. Aqui é o prêmio pela soberana vocação. É você que tece. Mas agora no casamento você vai ter que tecer mais. Vai tecer muito mais. Vai ter muito mais oportunidades. E haverá saúde, prosperidade, ambiente poderoso para a criação de filhos, ambiente poderoso para ter uma vida cheia de desfrute, se porventura você entender esse propósito. Você vai focar em quê, doravante? Jesus está dizendo para você, para de andar no teu esforço. Para de andar na tua capacidade. Para de andar na tua majestade. Na sua sabedoria. Seja tudo isso. Busque tudo isso. Mas o que vai resolver é se você descansar. Pastor, então quer dizer que para estar lá nas bodas, eu tenho que estar descansado? Não é uma questão física. É uma questão espiritual, não. Você tem que pavimentar caminhos de descanso. Ok? Os pais já estão ficando em avançada idade. Vocês vão ter que orar muito por eles. Para eles manterem a vida em saúde. Não tem que desesperar. Ficou acamado. Ora, eu quero declarar que meu pai, ele é perdoado, ele é amado. E por isso ele vai ser curado. Você não vai entrar em desespero. Pô, se você não tiver uma vitória como essa, o casamento vai ter desfrute? Você ama teu pai, vocês estão entendendo? Quais as outras coisas que estarão ali em xeque? O filho que vai nascer, a criação dele. Qualquer anormalidade se resolve nessa verdade. Acredite nisso. A chave para desfrute, eu acredito, não é a casa que talvez vocês já ganharam, o carro, a conta bancária, a viagem, a lua de mel, a beleza de vocês. Isso faz parte. Mas presta atenção. O desfrute aqui, a alegria, a felicidade, é se vocês dois são descansados. Venha o que vier. Vocês estão com o couro duro para suportar. Porque Jesus já pagou esse preço. Essa é a vantagem que eu quero trazer aqui para você nessa manhã. A vantagem de ter plena convicção que você já é justificado. E a chave para o sucesso do seu casamento é descanse praticando justiça. Descanse praticando justiça. Será que vocês vão se lembrar disso? Eu sei que vocês estão embasbacados com o cerimonial, com a presença de todos. Mas acredito que tem que marcar com vocês hoje aqui essa verdade, essa realidade, essa postura, essa decisão para vocês edificarem o casamento, honrando um ao outro com essa verdade. É. Mulher, em épocas de gravidez, em épocas de dores, elas têm que serem muito bem guardadas pelo marido. Não é só aquele, eu te amo. Confia em mim que eu te amo. Não é isso. O Senhor te ama. Ele cuida da sua saúde. Eu estou aqui para isso. Eu não vou deixar que esse sofrimento domine você. Porque o Senhor já levou isso lá na cruz do Calvário. Entende? E vice-versa. Esse é o ambiente do lar de vocês. Esse vai ser o ambiente do desfrute, do prazer. As outras coisas, elas virão como prêmio. As outras coisas serão, na verdade,
um favor por tamanha fé, por tamanha revelação, por tamanho entendimento daquilo que Jesus já fez. Acredite, ele não vai fazer nada no casamento de vocês. Apesar de vocês estarem começando agora, ele já fez. E aí naquele momento ali, é o que sair da boca de vocês, principalmente uma ideia para encerrar. Ela representa a igreja, você representa Jesus, mas presta atenção, os dois representam a noiva. Os dois têm que continuarem nesse ambiente de preparação, porque o verdadeiro casamento ainda vai acontecer. Nós estaremos lá com o Senhor, não é só participando, ele estará se casando conosco. A realidade do casamento é lá. Portanto, vivam essa verdade e tudo mais vai cooperar para que esse dia seja como que uma coroa para a vida de vocês. Eu acredito que o casamento de vocês será exatamente esse tipo de casamento. Um casamento cheio de realidade e cheio de desfrute. Os pais podem ficar tranquilos, os amigos podem ficar tranquilos, que o Senhor já garantiu isso. É uma questão de postura, de realidade espiritual. Amém? Glórias ao Senhor. Agora, eu queria perguntar para você, Lucas. Você acredita que a Miriam, que você tem aí em suas mãos como sua legítima esposa, que vai ser daqui um pouco, você promete honrá-la, supri-la, respeitá-la e amá-la como Cristo amou a igreja todos os dias de sua vida? Sim, eu prometo. Miriam, você acredita ou você aceita esse homem que hoje você tem em suas mãos como seu legítimo esposo, prometendo honrá-lo, respeitá-lo, amá-lo e ser para ele idônea todos os dias de sua vida? Sim. Podem entrar as alianças. O que Deus preparou para nós, um futuro certo, cheio de esperança e paz, muita paz. Quero viver teus sonhos, teus planos, tudo que por mim conquistaste na cruz, a tua vontade é o meu prazer. Antes de colocar as alianças, há uma necessidade de fazer menção do significado delas. Ouro aponta para uma coisa eterna. Tem tudo a ver com o caráter de Deus, com a vida de Deus. Por isso, a aliança ela é confeccionada com esse metal tão precioso. E é importante, eu não sei se você já observou, isso aqui submete-se ao fogo e ele não se perde. Você apenas muda a forma. Assim é o caráter de Deus. Mas para que nós usamos a aliança? É para nós lembrarmos de uma coisa. Então, no costume judaico, uma aliança, quando era celebrada, ela tinha a ver com o seguinte: tudo que é seu é dele, e tudo que é dele é seu. Agora, as suas bênçãos são minhas, sua riqueza é minha, mas as suas doenças, as suas enfermidades, tudo é meu. Não tem esse negócio de seu mais. Ok? No casamento não tem a cumbuca do meu dinheiro. No casamento tem a cumbuca do nosso dinheiro. Você já viu como são os casamentos por aí? O meu dinheiro, o meu isso, o meu aquilo. Vocês estão celebrando uma aliança para que vocês possam se tornar unânimes no propósito da preparação. Esse símbolo aqui, eu sei que tem alguns casais, talvez até aqui, que têm o mau costume de não usar a aliança. Olha, eu não sei como é que uma pessoa consegue viver assim, sem lembrar do compromisso que foi feito. As pessoas que te veem na rua sem aliança te veem como solteiro, principalmente aqui no Brasil. Então, não é bom. É bom que vocês usem. Se tiver algum problema, aumente, diminui, mas nunca deixe de usar a aliança. Porque ela não é uma argola qualquer. Se você colocar uma dentro da outra, não tem como aqui, mas uma em cima da outra,
Você que estudou, você sabe matemática. Isso aqui, duas alianças assim, ela simboliza, é um 8 deitado, simboliza infinito. Isso é para sempre. Não há separação depois que as pessoas casam. Não passou engraçado que alguém chegou nele pedindo para que ele fizesse uma oração que ele queria separar-se da esposa. Ele falou, não, eu faço a oração, sim, sem problema. Senhor, mate essa pessoa, porque decididamente ele está aqui para morrer. Porque você vai declarar isso, é até que a morte o separe. Eu sei que ninguém vai te matar, você não vai suicidar, mas é morte espiritual mesmo. Vai sempre ficar uma lacuna. Acredite, a igreja tem acompanhamento para vocês. Tem palavras específicas para isso, para que essa realidade do divórcio jamais alcance vocês. O que Deus uniu, não separe o homem. Miriam? Você vai fazer exatamente aqui o seu compromisso de aliança. Você tem certeza que você quer se comprometer aqui publicamente? Sim. Sim, com certeza. Você também? Sim. Eu sei que nenhum casal às vezes usa esse termo, mas tudo que você fala aqui são os termos da aliança. Em todos os dias da sua vida, você pode cobrar dele essas palavras, sabia? É um compromisso. Amém, Lucas? Amém. O que você proferir aqui é o compromisso de aliança com a tua esposa? Com certeza. Ok? Vamos lá, então? Pode segurar e você fala. Eu, Lucas, diante de Deus e das testemunhas, faço com você uma aliança de amor. Empenho minha palavra pela graça de Deus e cumprir o propósito do Senhor em nossas vidas, em ti ser fiel, sacerdote, cabeça do lar, provedor, te suprir, te proteger, te respeitá-la e amá-la como Cristo amou a igreja. Estar ao seu lado em toda e qualquer circunstância, até que a morte nos separe. Ou volte o nosso Senhor Jesus Cristo. Eu sei que algum homem vai perguntar assim, mas por que eu tenho que morrer por ela como Cristo? É porque mulher é assim. Ela só vai acreditar que você a ama se você tiver essa disposição. Não adianta falar. Tem que ter atitude. Agora, na lua de mel, você pode falar, ela vai acreditar. Mas no dia a dia, você tem que morrer por ela. Creia em mim. Amém. Viu? Tenha certeza disso. Mas qual que é o amor da mulher? Não, é só respeito. O que você faz por ela, ela devolve. Os casados aqui, quer ter uma esposa que o ame? Morra de amores por ela. Você vai ter a melhor mulher da sua vida. Você não precisa trocar de mulher, não. Não precisa trocar o problema. Só apenas ame a tua esposa como Cristo amou a igreja. Vai, Miriam. Eu, Miriam, diante de Deus e das testemunhas, faço com você uma aliança de amor. Empenho minha palavra pela graça de Deus em cumprir o propósito do Senhor em nossas vidas. Em te ser fiel, auxiliadora, submissa, suprir, guardar, criar nossos filhos, te amar e respeitar, estar com você em tempos de guerra e de paz, abundância e necessidades, na saúde e na doença, com dinheiro ou sem dinheiro, até que a morte nos separe ou volte nosso Senhor. Vai ter muito dinheiro nesse casamento, tenho certeza. Algumas mulheres ouviram a palavra submissa aqui, não temas. Essa submissão ela não é impositiva e nem mundana. É sub, debaixo, missa, missão, debaixo da missão do marido. Qual que é a missão dele? Te amar. A última palavra vai ser dele. Seja inteligente. Só isso. O pessoal faz uma tempestade no copo d'água à toa. Entre os elementos. Vamos lá então. Meus sinceros votos para você, Miriam. Bem, como vocês bem sabem, eu não sou tão bom com palavras ou textos, ou muito menos falar publicamente. Eu tenho um pouco de vergonha. Mas imagina, né, a minha surpresa quando eu descobri que a sua principal linguagem do amor
era palavras de afirmação, né? Eu fiquei, meu Deus, eu preciso aprender a falar. Eu preciso aprender a falar do que eu sinto, do que como eu te vejo e como eu amo você, né? E eu pedi capacitação para Deus, que Ele me capacite para poder aprender todos os dias a entender como você se sente amada e para que eu possa conseguir fazer você se sentir amada através disso, né? Durante a nossa caminhada, eu me vi impelido a realmente aprender a falar. Aprendi tantas as coisas que eu posso dizer que hoje eu sou um novo homem, né? Obrigado, Senhor, eu estou aqui, estou casando com a mulher da minha vida. Desde que nos conhecemos, o que pude ver em você foi a real e perfeita vontade de Deus para nossas vidas. Vi em você uma mulher para estar ao meu lado, para o resto da minha vida. Vi em você alguém para proteger, cuidar, suprir e amar. No começo do nosso relacionamento, me lembro de orar a Deus e dizer que não queria nenhum relacionamento, que não queria nada que se não fosse para ser a pessoa certa, né? Eu lembro de orar e pedir algumas confirmações para Deus. E, meu Deus, eu nunca tive minhas orações respondidas de maneira tão rápida, desde o dia que eu te conheci. Porque Deus, Ele foi testificando em cada momento, em cada conquista, em cada detalhe que eu pedi para Ele. Até mesmo quando eu era mais novo, eu pedia, Ele atendeu através da sua vida, através de você. Então eu vejo realmente o propósito dEle nas nossas vidas. Eu vejo o favor dEle através da sua vida e das nossas famílias. Passamos por muitos momentos. E casamento, com esses momentos, a gente aprendeu que não é apenas receber, mas se trata mais de doar, né? Eu tenho um compromisso realmente de te amar como Cristo amou a igreja. Então, nós decidimos permanecer, decidimos aprender, decidimos nos transformar em novas pessoas e entender realmente qual é o propósito do casamento, né? Isso eu posso dizer que de lá para cá mudou a nossa vida, né? Quando nós realmente entendemos o propósito dessa união, né? A partir de hoje, nos tornamos um só. E peço a Deus que nos abençoe nessa união. Que Jesus Cristo seja a nossa base. Que Ele me guie na missão de te amar, assim como Ele amou a igreja, dando a vida por você. Eu prometo estar aqui ao final de cada dia cansativo e ouvir você contar todos os mínimos detalhes do seu dia. Até mesmo se for necessário as suas 50 mil palavras por dia. Mínimos detalhes mesmo. Estarei aqui nas manhãs mais sorridentes, comemorando com você cada nova conquista que Deus irá nos dar a partir desse dia. Estarei aqui com você nas manhãs também que o sol não sair e que a chuva chegar. Estarei aqui para passar pelo deserto e pelo inverno. Porque nós sabemos que depois da estação do inverno vem a primavera. E com você eu quero desfrutar todas as minhas primaveras até o último dia da minha vida. Né? Que possamos ser usados realmente, né, como instrumentos de Deus na mão dEle. Né, que nós podemos ser usados para alcançar vidas, cumprir nosso propósito realmente em Deus, que Ele nos chamou lá atrás, muito antes. Né, e eu sei que esse casamento é o total propósito dEle. E nós dois juntos vamos cumprir esse propósito através de ganhar almas para Cristo, realmente levar a tua palavra dEle, o amor dEle para outras pessoas através do nosso exemplo. Né? E eu estarei aqui até a eternidade. Eu te amo hoje, te amarei amanhã, te amarei depois e depois, até o último dia da minha vida ou até a volta de Cristo e é na eternidade. Até que a morte nos separe. Amém? Eu prometo não me prolongar muito. Eu sei que o sol tá forte aí, gente. Desculpa. Vocês nem imaginam o que eu passei para chegar aqui. Pneu furou, luz acabou, mas eu tô aqui, graças a Deus. Foi uma semana muito intensa, né? Foi uma semana que a gente não conseguiu dormir direito, foi uma semana que a gente tava com um tique nervoso no olho.
foi os rebaras que, enfim, foi tensa, mas foi esperando o dia que a gente tanto sonhou. E esse sonho, né, que brotou no meu coração, que é de formar uma família, surgiu, foi plantado no meu coração, vendo o exemplo dos meus pais. E eu queria agradecê-los por tudo que fizeram por mim, por me cuidar, por me criar. E porque me formaram na mulher que eu sou hoje. E por isso que hoje eu tô aqui, menina, você, o homem da minha vida. No sonho que Deus plantou em mim, eu pensei que você seria o encaixe perfeito. Que quando eu achasse a pessoa certa, seria o encaixe perfeito, como a tampa da panela. Mas, quando a gente foi se conhecendo, eu vi que no começo parecia exatamente isso. Parecia que a gente era exatamente a tampa e a panela. Mas eu estava apaixonada e iludida, porque a vida não é tão simples assim. Mas nesse momento eu fiz uma oração, porque a paixão, apesar dela ser um sentimento intenso, é um sentimento raso. E eu não queria construir isso com você, eu queria construir algo sólido. E nesse momento eu fiz uma oração e pedi para Deus que a paixão fosse embora e a gente pudesse se conhecer de verdade. Nesse momento eu comecei a ver seus defeitos, você a ver os meus, e nesse momento talvez eu tenha querido fugir, né? Não vou negar. Mas eu permaneci. E foi a melhor coisa que eu fiz. Porque Deus tem me ensinado muito no nosso relacionamento. Eu sei que é só o começo do que Ele tem para nos ensinar. E do que a gente tem para aprender um com o outro no casamento. A partir de hoje, começamos a viver o que Deus tem reservado para o nosso futuro. Sei que Ele tem preparado coisas maiores e melhores do que a gente pensa e do que a gente pede. Sei também que não faltarão momentos de aflição, momentos de dificuldade, porque Ele mesmo falou na sua palavra. Ou seja, virão muitas louças para lavar, muita TPM para você aguentar, mesmo quando eu não estiver me aguentando, muita fome para você me alimentar e não correr risco de vida. Verdade. Muitos estresses para você acalmar e, principalmente, muitas palavras para você ouvir. E tem que ser com atenção. Mas diante das dificuldades e das alegrias, eu prometo dar o meu melhor para te fazer feliz. Ou seja, te dar tempo para você ficar aí off no seu mundo jogando, fazer cafuné quando você estiver cansado, cozinhar para você, não te deixar dormir com fome, como você fez muito na sua vida de solteiro. E não te alimentar de miojo. Enfim, isso e mais outras coisinhas que fazem parte da vida de casada que eu não preciso falar aqui. Amor, eu prometo que você é a minha prioridade. Prometo te ajudar a desenvolver os seus potenciais, te encorajar e apoiar. Prometo sempre estar do seu lado e sonhar com você. Prometo ser fiel a você e a Deus. Prometo edificar nossa casa na rocha, como a mulher sábia citada em Provérbios. Prometo que nos dias difíceis, quando as tempestades forem fortes, vou segurar sua mão e confiar em você, pois Deus é e sempre será o nosso norte. Prometo me entregar a você como Cristo se entrega à igreja e se deixa ser cuidado por ele. Prometo que mesmo que o encaixe não seja perfeito, e nunca será, porque nós não somos perfeitos, nosso relacionamento será como lapidar de Deus nas nossas vidas. Que o nosso viver glorifique a Ele, o único que merece todo louvor e gratidão. Te amo para sempre. São os elementos da ceia. Quem é esse que vem nos abraçando? Quem é esse que vem nos constrangendo com o olhar? Ele é tão sábio, ensina em amor. Ele é tão manso, cuida dos corações. Ele entrou em casa, ele
nos observa, Ele nos observa, sabe que o esperamos. E ao partir o pão, os nossos olhos se abrem e reconhecemos quem Tu és. Ao som da Tua voz, os nossos corações queimam de amor, queimam de amor. Coríntios 11, do verso 23 em diante, o apóstolo Paulo deixa uma mensagem poderosa do que Jesus deixou na cruz para nós. Então, quando alguns estavam tomando ceia de forma indevida ali na igreja de Coríntios, foi mandada uma carta para Paulo, e a carta que nós temos é só a carta de volta. E o que que o apóstolo Paulo disse? Para resumir, para deixar bem claro, o assunto era cura e perdão. Então, qualquer coisa que porventura foi dita fora desse contexto, está errado. Porque onde que está o erro? Aquele que tomar a ceia indignamente será réu do corpo. O que que a palavra indignamente diz? É o modo com que você se participa. Então, vamos supor que você tem uma enfermidade agora, ou se você está acusado. A ceia é um ambiente para você ter plena convicção de cura e de perdão. Em nenhum lugar na Bíblia diz que quem está em pecado não pode tomar ceia. Esse não é o assunto da Bíblia. O assunto da ceia é para celebrar a aliança onde Jesus decididamente morreu para te curar e para te perdoar. Todas as vezes que você tomar a ceia com essa verdade, com essa realidade, sua vida muda. Com certeza. Se você é vendedor, você vende mais. Se você ama, você vai amar mais. Se você está vendendo, você vai vender mais. Se você vai viajar, você vai ter mais desfrute. Porque esse é um estado de alma sem acusação. Eu sou perdoado, por isso eu estou celebrando. A ceia não pode ser um amuleto, um ritual sem entendimento. Vocês estão ceando aqui agora para declarar isso. Vocês estão entrando no casamento com o pé direito. Não há nenhuma enfermidade, nenhum demônio familiar que intenta trazer enfermidade para vocês vai alcançar. Vocês não vão aceitar isso. E vocês vão entrar completamente sem acusação. Olha, agora que eu casei, eu vou te contar algo. Como se isso fosse pretexto de ajeitar qualquer coisa, de humildade, isso não resolve nada. Você pode contar. Eu quero te contar uma coisa, Miriam, eu quero te contar uma coisa, Lucas, eu sou curado, eu sou perdoado. É isso, essa aqui é a verdade. E você vai celebrar a ceia em honra ao que Jesus fez. E a aliança que Ele tem com você, com vocês dois, é que todos os dias da sua vida, se você quiser cear todos os dias, vai ter uma outra coisa que vai acontecer. Os discípulos andavam com Jesus no caminho de Emaús, perguntando se Jesus tinha se ele era sabedor de tudo que tinha acontecido com o próprio Jesus, sem eles saberem quem era Jesus. E ao chegar na casa, Jesus estava indo até ir embora, ele não entra. E ao partir do pão, quando Jesus partiu o pão, os olhos deles foram abertos. O que, que Jesus está falando? Seus olhos são abertos pela palavra. Pela palavra. Quando você come esse pão, a cura, presta atenção, ela vem pela palavra, não é pelo remédio que você toma. Entende? Não é pelo hospital que você vai. Essa semana tinha uma pessoa, morre ou não morre? Nós oramos, ela foi curada. Ela recebeu vida. Participe da ceia, livre para que a vida entre dentro de você de forma poderosa, sobrenatural, no início do seu casamento, no começo. Aleluia. Faz um entrelaçado. Pode comer primeiro. Mastiga bastante. Para você ver o que Jesus passou ali na cruz por você. Esse casamento está acontecendo. Esse casamento.
Deus mandou vocês dois um para o outro. Esse casamento está acontecendo. Porque tem muito mais coisa que ele vai fazer que vocês não sabem, mas ele vai fazer. Amém. Ele vai fazer. Fazem novamente para tirar uma foto bonita, hein? Aleluia. Eu, como ministro de Deus, ordenado ao ministério da palavra na Igreja Videira de Anápolis, apesar do casamento ter acontecido, o casamento aconteceu no cartório. Aqui nós estamos celebrando o casamento. Por isso eu os declaro marido e mulher. Pode dar aquele beijo que todos estão esperando. Come on.
por alguém, porque eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira fiquei esperando, a te ver sorrindo, a te ver cantando. Quando a gente ama, não pense em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar de jeito e maneira. Não quero dinheiro, eu quero amor sincero. Isso é que eu espero. Grito ao mundo inteiro, não quero dinheiro, eu só quero amar. Vou pedir pra você voltar, vou pedir pra você ficar, que eu te amo, eu te adoro. Tá vendo?